Tenho tudo bem? Hoje eu vou fazer um slime muito bom de fazer, com apenas 3 ingredientes usando cola. Então, bora! Gente, ele é muito glossy, então bora lá. Você precisa de cola branca, tinta guache e água boricada. Despeje cola num recipiente e uma tinta. Tô lindo, ó, gente. Agora despeje em água boricada. Vai jogando a água boricada aos poucos. Senão o slime vai dar super errado se jogar muito. Tá dando ponto, gente. Eu peguei dessa marca aqui. Deixa eu mexer. Pessoal, agora vocês têm que jogar um pouquinho de roxo. Tem que ser roxo e a tinta, né? E eu tô misturando agora. Gente, ele vai soltando e não é pra você pegar, porque ainda não tá no ponto. Mas tem que ir mexendo, jogando água boricada. Gente, vai dar o ponto. Gente, ó. Tá muito mole. Vocês têm que ficar mexendo bastante com a mão. E outra coisa. Muitos perguntam se água boricada é o mesmo do que alguma outra água aí. Mas, gente, não é. Não é igual. Essa outra água não é boa. Ela é igual a acetona. Ela não dá o ponto, né? Então, não compre. Se não tiver água boricada, vocês vão na outra farmácia mais próxima. E se tiver tudo caro? Se tiver caro, é o único jeito. Eu comprei numa farmácia que era por R$2. Sim, era por R$2 água boricada. E, gente, vocês não precisam comprar bicarbonato de sódio. Vocês não precisam comprar espuma de barbear. Vocês não precisam comprar mais coisas assim. É só comprar água boricada, cola e tinta guache. Grande. Tem que ser grande. Ó. E tinta guache. Não qualquer tinta. É, não pode qualquer tinta. E usa luva. Não precisa usar luva. Mas, gente, bicarbonato de sódio não é bom porque faz bolha nas mãos. Então, vocês nunca usam bicarbonato de sódio numa slime. E nem cloro. Se você não sabe, tem slime pra fazer com cloro, tá? É, gente. E, gente, dando ponto, ó. Deixa um like, se inscrevam no canal. O link do vídeo vai estar aí. E compartilham. Façam esse slime sem bicarbonato de sódio, com ovo. Muitos fazem, mas não teste, porque não é bom. E fazem o melhor para conseguir. E deixem aí nos comentários outras receitas com cola que eu vou fazer com vocês. Eu pego essa receita e vou fazer com vocês. Achei redstone. Vai estar no link. Eu vou mandar. Vai estar aparecendo na tela o nome do canal. Nome do canal do meu primo, gente. Apareceu aí na tela. E, gente, dando ponto. E a gente vai fazer um vídeo de Minecraft se vocês gostarem.
Deixa o like, se inscreve no canal e não esquece de botar nos comentários.